C'est en monoroue électrique. C'est sympa, non? Tout le monde arrive. Elle a un ordinateur qui a un accéléromètre. Et, sauf que c'est trop petit. Bientôt. Oui. Moi, j'ai fait un tour au quartier. Oui, bien sûr. Faut juste grandir un tout petit peu. Parce que les jambes, faut qu'elles viennent de là jusqu'à là. Mais j'arrive. Ouais. Ok. Une bonne soirée. Ó, todos os lugares estão se preparando para a grande festa do Dia Nacional, que aqui é o 1º de agosto. Ó. A maioria dos parques, praças, lagos e prainhas já estão preparados. Ó. Como é que pode, né? Eles conseguem montar tudo, mas não tem lixo, não tem nada. Tudo limpinho, prontinho para a festa. Muito estranho, né? O lugar é tão lindo, super vazio. É porque tava dando maior verão e hoje a temperatura caiu, caiu legal mesmo. Tá fazendo frio. Então o que que acontece? Tá todo mundo intocado em casa, entendeu? E a hora também, tá numa hora estranha, são 9 da noite. Dia de semana, né? E frio. Por isso tá tudo vazio. É tudo meu. A cabine do super-homem. Viu? A gente passa, os carros é que passam. Distância 6,4 km. Durée 35 minutes. Vitesse 11,9 km/h. Viu? Tô devagarzinho, tô a 11, no máximo 13, para não arrumar problema. Já é uma velocidadezinha legal. Eu alcanço 20, 22 com essa máquina. Mas aí.
Senta a pua, né? Tô aproveitando, não tem ninguém, tem pouca luz. Tô fazendo uma tomadinha aqui, é o meu bairro. Então tô chegando na porta de casa quase. Vou pegar pra cá. É brincadeira, né? Olímpica. A piscina, os pontos de onde tudo vai ser. Aí eu vou quebrar pra lá. Olha o shopping center. É, são quase 10 da noite de uma terça-feira, né? Normal, normal. E agora tá frio. Foi uma queda de mais de 20 graus nos últimos 2 dias. Quer dizer, tudo vazio. Só um maluco aqui mesmo. Eu aproveito pra mostrar. Tudinho, uma boa. Tudo limpinho, né? Às vezes até aparece algum lixo, mas super raro. As estátuas. Olha aqui o teatrinho ali, ó. Maravilha. Centro comercial. Tem uma descida que eu adoro. Distância 7 km. Durée 37 minutes 32 segundos. Vitesse 14,1 km à l'heure. Super descida. Eu acho que vai chover já já. Tudo vazio. Pronto, legal. Então, foi mais pra conseguir filmar as ruas do meu bairro. Tem pouca luz, ok. Mas não tem ninguém na rua, né? Não, fica mais discreto assim. Eu fico sem jeito de ficar filmando as pessoas que passam, entendeu? Não é muito comum fazer isso aqui. Não tem nem carro, não tem nada. Sabe, até que tem um certo buraquinho. Não é buraco, é. Ah, tá ali na frente, onde tem o ponto final do trenzinho. Na verdade, é o trama. Tram é uma coisa e tram é outra coisa. Compreende? Tram, tram. Diferente, são duas coisas diferentes. Ça, c'est le tram. Indica que eu estou chegando em casa. Pronto, olha, bonito pra caramba, né? Dez da noite, ainda tá claro. Agora que tá começando a escurecer um pouquinho. Legal, uma super volta.
Nada demais, só pra filmar mesmo. Ninguém aprende nada nesse vídeo, não salva a humanidade, mas pronto, meu prédio. Tá esfriando mesmo. Consertaram minha calçada ano passado, tinha uns buracos aqui. Só tá faltando podar as árvores. Estão atrasados com isso. Distância. Cheguei, cheguei. Quilômetro. Durée 41 minutes 31 segundos. Vitesse 15 km à l'heure. Valeu.